Eu vou começar falando sobre o que é o drop set. Nós vamos discutir a teoria dele, para que que serve o drop set e para quem serve o drop set. O drop set é um método bem interessante, extremamente aplicável, principalmente a níveis intermediários e o nível avançado, intermediários e avançados, indivíduos que têm a capacidade de já conseguir consistir melhor a contração muscular, já pode executar o drop set. Por quê? Porque o drop set ele é um método que visa também a capacidade de realizar trabalho por um longo período de tempo. Então, nós precisamos usar sabiamente o que se refere às variáveis de prescrição do treinamento para que a gente possa realmente colocar na prática isso de uma maneira bastante robusta, de uma maneira bastante interessante, que ao invés de eu fazer com que meu aluno desanime, ele se motive, a fazer. O drop set ele pode ser um baita tiro no pé se você não souber executar ele, principalmente se você não souber prescrever o drop set. Então, o drop set, ele é um método que já existe há bastante tempo. Ele é um método que ele pode ser flexível, ele não é um método engessado. Ele pode ser um método flexível. Você pode então adaptar ele de acordo com a realidade do aluno. Você pode adaptar ele de acordo com o que se refere ao seu nível de condicionamento. O drop set nada mais é do que executar um número X de repetições iniciais. E essas repetições iniciais, elas podem ser Qualquer número e depois que se encerra esse número X de repetições, tem uma redução de peso entre 20 e 40%. O drop set pode chegar até 40% de redução do peso para realizar uma nova série até atingir a falha ou a interrupção voluntária. O drop set tem as duas formas de execução, com falha e sem falha e sim nós temos estudos que realizam drop set sem falha muscular e nós temos estudos que realizam drop set com falha muscular o fato de você usar falha ou não falha vai depender muito do nível do treinamento do seu aluno vai depender em que momento que você vai encaixar esse drop set no treinamento inclusive do exercício propriamente dito como complexidade do exercício a logística do exercício se permite você fazer tais reduções com uma certa tranquilidade por que isso Porque o drop set tem que ser executado com o mínimo de intervalo possível, o um intervalo suficiente para reduzir a intensidade e dar sequência a uma nova série de repetições. Bom, a partir desse ponto aqui, nesse retângulo que você está vendo na tela agora, você começa a perceber que existe uma imensidão de prescrições do drop set. Eu posso fazer 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 repetições, posso fazer com redução de 20%, 25%, 30, 35%, 40% e assim por diante. Aqui onde está meu laser entre 20 e 40%, eu já estou fazendo uma menção aqui porque tem estudos que fazem drop set com menos de 20%. Tem um estudo que realizou o drop set com redução de 10%. Entretanto, a redução ela serve para que você continue executando o exercício. Uma vez que volume e intensidade estão intimamente conectados e estão inversamente proporcionais, se eu fizer uma redução muito pequena, eu não consigo fazer o meu aluno sustentar trabalho por mais tempo ou por mais repetições, então a redução do peso também tem que ser estratégia. Se for um nível, por exemplo, intermediário, que acabou de chegar no intermediário, ou é um nível intermediário que ele tem uma Pouca frequência semanal, três, quatro vezes na semana, é bom trabalhar o drop set com reduções mais próximas do 40%. Justamente porque a ideia é fazer com que esse indivíduo progrida no programa de treinamento. A gente quer que o indivíduo progrida e assim ter aderência. Nesse sentido, nós podemos manipular a variável intensidade do exercício, outra proposta, falha ou não falha, dependendo do aluno que eu tenho nas minhas mãos. Nesse sentido, a gente pode dizer que o drop set, ele pode ser usado com qualquer número de repetições e executado preferencialmente. Preferencialmente não significa exclusividade. Preferencialmente significa que se você puder fazer em máquinas, em aparelhos, faça. Caso não seja possível, faça com pesos livres, faça com outros exercícios, sem problema. Mas opte primeiramente por máquinas. Isso não significa dizer que é mais ou menos eficiente. Isso não significa dizer que hipertrofia ou não hipertrofia mais ou menos. Não é por uma questão de segurança. O que eu vou trazer aqui para essa live para a gente discutir aí nos próximos minutos é o drop set que pode ser feito no treino todo, o drop set que pode ser feito em todas as séries ou um ou talvez dois exercícios Você seleciona aí alguns exercícios Chave para isso E pode ser também como parte do total de séries Em um ou alguns exercícios Então vamos lá, Eu já coloquei na corzinha diferente É para ficar claro isso aqui Drop set com treino todo Fazer treino todo drop set é possível? É possível, é possível sim Mas não é sempre que você vai fazer isso e o indivíduo ele tem que ser avançado ou extremamente avançado para executar um treino todo com drop set. Aqui eu já coloquei uma cor um pouco mais amarela, um tom mais mediano, é para dizer que todas as séries, em um ou alguns exercícios, servem para indivíduos que são intermediários ou avançados. Você pode fazer isso, claro, extremamente avançados também. Mas aqui você vai escolher um exercício, por exemplo, e fazer todas as séries de drop set. Um um dos exercícios ou dois exercícios. Exemplo, vamos supor que você tenha um treinamento de peitoral, o qual você tem quatro exercícios. Então, eu posso fazer três exercícios, um método qualquer, eu posso variar entre esses métodos. E lá no último exercício, por exemplo, eu posso fazer um drop set em todas as séries daquele único exercício, ou seja, em um exercício. Eu posso fazer também desses quatro exercícios, eu posso fazer dois exercícios em drop set, os dois primeiros. Os dois últimos, depende do objetivo do aluno também. E os outros dois que sobraram, nesse exemplo que eu estou dando, você pode fazer outro método. Ainda, que é um pouco mais tranquilo, principalmente para indivíduos intermediários que estão começando a engrenar nas complexidades dos exercícios e nas complexidades dos métodos, parte do total de séries em um ou alguns exercícios. Exemplo, mesmo exemplo. Quatro exercícios de peitoral. Todos os exercícios de peitoral são três séries. Aí, apenas uma série, por exemplo, lá do último exercício você vai fazer um drop set. Então é algo assim bem sutil, que é simplesmente para trabalhar um pouquinho mais da resistência à anaeróbia lática, a resistência ao lactato. O drop set serve para isso e também promover um pouquinho mais de redistribuição do fluxo sanguíneo, principalmente quando a gente pensa no recrutamento muscular. Então não é para indivíduos iniciantes, tá? Indivíduos extremamente iniciantes ou indivíduos que têm pouca frequência semanal, mesmo que tenham aí 3, 4 meses de treino mas treinam duas vezes por semana, o drop set você tem que selecionar muito bem se você vai fazer isso, porque realmente ele pode ser um método que vai te dar um tirambaço no pé. O que eu vou abordar aqui com vocês em relação às possibilidades de drop set é o drop set com repetições decrescentes, drop set com repetições crescentes, drop set com repetições iguais e também o drop set duplo. Eu posso fazer isso com falha ou sem falha, só porque é o seguinte, a falha muscular, ela é pede de a gente, previamente, quantificar o volume de treino pelo número de repetições. Então, quando eu faço com falha, eu não consigo quantificar esse volume previamente. Eu só consigo quantificar isso posteriormente, quando o aluno encerra a execução no drop até a falha, que aí sim eu vou saber quantas repetições o indivíduo fez. Aqui eu vou trazer um exemplo de drop set na prática, como que funciona na prática, partindo do pressuposto que é uma série. A execução é uma série. Então vamos lá. Como que funciona? Ó? Em primeiro lugar, o peso a ser executado ele é relativo. E depende do nível de prática. Depende do que você quer com o aluno. Depende de quem é este aluno que está aqui. Só que eu preciso ter um peso aqui absoluto para dar o exemplo. O peso que eu vou colocar aqui é apenas exemplos. Apenas para você entender o raciocínio. Aqui, vamos supor que você selecionou o exercício extensão de tríceps na polia. Aqui eu vou colocar, então por exemplo, 40 kg. E o número de repetições executadas serão 12 Veja, não tem falha. Quando chegar ao final dessas repetições com este peso aqui, o que, que vai acontecer? Uma redução entre 20 a 40% do peso. Pode ser 20 até 40%. E você pode fazer diferentes reduções na mesma série, porque você precisa pensar na logística do exercício. Se eu fizer uma redução que vai quebrar esse peso, por exemplo, esse peso não é permitido eu colocar aqui no crossover. Vamos supor, 37 kg. Não dá de colocar no crossover. Até dá. Você tem que lá pegar um pezinho, um alterzinho, colocar em cima ali da polia. Dá um rolo do caramba. Então você tem que organizar. Isso para ficar de acordo com a bateria de peso que está aqui no crossover, ok? Então eu vou fazer isso justamente para facilitar. Fechou essas duas repetições, ó, reduz 25% do peso, sem intervalo. Acabou, vai lá, tira 25%. Pode ser 25%? Pode estar tá? entre 20 e 40%. Tirei 25% de 40 kg. Quanto que é 25 de 40? São 10 kg. Então ele vai fazer agora uma nova sequência de repetições com 30 kg, direto. Sem intervalo, o mínimo só para trocar de peso, só para reduzir o peso. Fechou 10 repetições com este novo peso, eu vou reduzir 33% do peso. Pode ser 33%, pode estar tá? entre 20 e 40. Reduzir 33% é um terço, um terço de 30 é 10 de novo. Vai lá e fecha 8 repetições com 20. Esse é o tipo de drop set que ele é decrescente em repetições, ou seja, as repetições caem juntamente com a intensidade que é padrão do método esse tipo de drop set essa forma essa condução do drop set ela é muito bacana para indivíduos intermediários porque o indivíduo intermediário ele ainda tem dificuldade de sustentar o trabalho mesmo que tenha tido uma redução de peso então se eu aumento o número de repetições eu posso fazer com que o aluno não complete esse número de repetições porque ele vai cansar antes então seja esperto decresça o número de repetições de forma a que o aluno consiga progredir dentro do seu próprio treinamento. Então você está ensinando o aluno a treinar para treinar mais. Ou, se você preferir, trabalhe com um pouquinho menos de repetições 10, 8, 6 ou 10, 9, 8. Faça algo que seja um pouco mais, entre aspas, simples e suportável de tolerar esse trabalho a ser realizado. Se é um indivíduo intermediário, você não vai colocar o treino todo dessa forma. Selecione um ou outro exercício, pode ser o próprio que o tríceps na polia, o último exercício do treino de tríceps. Seja uma série só, não tem problema, mas comece e vai progredindo dentro do método. Percebe que dentro dos próprios métodos de treinamento existe progressão? O Drop Set ele é um método que você tem a capacidade de permitir progressão dentro do próprio método. Isso é que é legal do drop set, por isso que ele merece uma aula, né? Por isso que ele merece destaque nesse sentido. Não é porque ele é melhor do que outros métodos, não é porque a progressão dele é diferenciada. Sai comigo aqui, ó. Leg press, tá? Vamos imaginar que é um leg press horizontal. Aqui tem as barrinhas, né? A, a bateria de peso. Seis repetições com 60 kg. Acabou seis repetições. Reduz entre 20 a 40%. Eu escolhi 25%. Para bater certinho as plaquinhas, para bater certinho a bateria de peso. 25% de 60 dá 15 quilos. Ao tirar 15 quilos, eu vou para um novo peso, então, de 45 quilogramas. Número de repetições: 10. Está vendo que é ao contrário do de cima? Estou aumentando o número de repetições. Fechou? Beleza. Acabou sem intervalo, o um mínimo suficiente para retirar peso. Coloquei ali 22% para bater a continha, para reduzir mais 10 quilos e fazer com 35 quilogramas 14 repetições. Olha a diferença do método de cima. É tudo drop set? É tudo drop set. Entretanto, esse existe uma decrescente de repetições e este possui uma crescente de repetições. Aqui nesse caso, então, se for um volume como esse aí, 6, 10, 14, já é indicado para o indivíduo que está chegando no nível avançado, que você pode fazer todas as séries do leg press dessa forma. Ele já tem uma capacidade melhor de realizar trabalho. Se você olhar o de cima, na extensão polia, e o de baixo, o leg press... Ambos têm um volume de 30 repetições. Todos os dois têm, mas olha a diferença que é a execução. Então você pode trabalhar com essa proposta também. Tudo ainda sem falha, beleza? Agora também é bem interessante, e aqui eu vou passar o exercício remada abaixo. Pode ser com triângulo, pode ser pronada, supinada, aberta, neutra, tanto faz. Vamos agora colocar um drop set onde você vai manter os mesmos, o mesmo número de repetições. Ó. 10 repetições com 50 quilos. Acabou sem intervalo, o mínimo suficiente para reduzir peso? Tira 20% de 50, que 20% de 50 é 10 quilos, tira 10 quilinhos, vai para 40. Mantém os mesmos números de repetições, ó, o mesmo número, 10 repetições. Fechou? Tira 25, tira um quarto de 40 quilos, que são 10 quilos, e faz mais 10 repetições com 30 quilos. Percebe? É o mesmo volume de treino, 30 repetições. 30 repetições, 30 repetições. Decrescente de reps, crescente de reps. E mesmo número de repetições. Aí eu pergunto para vocês, tá beleza, mas quantas séries eu preciso fazer disso aí, professor? Aí depende, meu querido amigo. Depende. Eu posso fazer uma série, posso fazer três séries, posso fazer quatro, cinco séries, posso escolher dois exercícios específicos, posso fazer o treino todo. Seguindo para um exercício rosca-bíceps na polia bem legal, inclusive, fazer rosca bíceps na polia, com o que eu vou mostrar para você agora. Bem legal de fazer mesmo, tá? Que é um drop set com falha. Como que funciona o drop set com falha? É sempre importante uma atenção no drop set com falha, mas porque ele exige o seu conhecimento frente ao seu aluno. Quando você executa um drop set com falha, você quer que o seu aluno atinja um número de repetições. Você imagina que essa pessoa atinja o um número de repetições. Por exemplo, ah, umas 7, umas 8, umas 10, umas 13, 14 repetições. Ah, por quê? Se você fugir muito das repetições, por exemplo, 40, 50, aí é outros 500. E se você fica também próximo de um RM, você desconfigura, por exemplo, o tempo sob tensão. A gente usa mais um, dois RMs, três RMs, mais para treinos de força mesmo. Agora, quando eu quero desenvolvimento de tempo sob tensão, eu preciso aumentar um pouquinho esse range, indo para 5, 6, 7, até 20 vai, 22 vai. Mas muito longe disso, o tempo sob tensão vai ser aumentado, mas a tensão muscular ocasionada ela vai ser pequena devido à intensidade ser baixa. Ou seja, é importante que você saiba quem é o seu aluno. É importante que você conheça muito bem seu aluno. Porque é o seguinte, mesmo que seja com falha, eu quero que a minha aluna, vamos imaginar aqui que seja uma menina, consiga fazer ali ah, umas 12, 13 repetições. Eu como professor, imaginando isso, eu preciso selecionar um peso que ela tenha a capacidade de sustentar esse trabalho. 11, 12 repetições, 13, por aí vai. Como eu conheço a minha aluna, eu sei o peso que ela precisa fazer. Eu sei o peso que ela precisa fazer para chegar próximo a essas repetições que eu estou imaginando. Se não ficar no que você está imaginando, tudo bem, não tem problema, relaxa. Você vai errar por uma, por duas repetições, se você realmente está atento com seus alunos e se realmente a pessoa não te engana. Entende isso também, né? Não adianta só de nós. Tem que vir da pessoa também. Você vai chegar a Luna e dizer o seguinte: ó, você vai fazer o máximo de repetições com 30 quilos. Você vai lá na polia, imagine que aqui né, tem uma polia, seja num crossover, numa polia, tanto faz. Ó, faça o máximo de repetições. Mas eu sei que com 30 ela vai fazer umas 12, 13, talvez 14. Então imagine isso. Esse cenário. E essa menina fez, por exemplo, 11 repetições. Fez 11 repetições com 30 kg. Reduz 20 a 40%. Aqui eu selecionei 33% para bater certinho com as plaquinhas do crossover. E agora, de novo, ó. Máximo de repetições possíveis com 20 kg, que é o novo peso, sem intervalo. Aí vamos imaginar que com esses 20 kg, a aluna que tinha feito 11 aqui bateu 13 aqui. 13 repetições. Acabou, fez o número de repetições até a falha, não conseguiu mais fazer nenhuma. Vai lá, tira de novo, entre 20 e 40%. Nesse caso, escolhi 25 para bater a matemática, para que o novo peso seja 15 kg. E de novo, faz o máximo de repetições possíveis até a falha. Olha a diferença dos modelos anteriores. E ainda? O que é muito importante deixar claro aqui para vocês, galerinha, eu não tenho uma prévia de repetições. Eu posso estimar, eu posso ter uma hipótese, mas eu só vou saber quando o aluno terminar. Então, essa é uma limitação da falha. E aí, eu pergunto para vocês, galerinha: quantas séries? Posso fazer uma série disso, apenas como a última do treino, por exemplo, duas séries. Posso fazer uma em cada exercício, também é bem interessante. Existe uma infinidade de prescrições do método drop set. Basta você programar muito bem de acordo com o nível do treinamento e a complexidade do exercício Do fracionamento de trem. Seguindo, drop set duplo. Cadeira extensora, um exercício monoarticular e que esse exercício monoarticular você vai executar em drop set duplo, juntamente com outro exercício. Você foi lá e disse para o aluno o seguinte: Ó, você vai executar um drop set. 12 repetições com 40 quilos. Quando terminar, Acabou 12 repetições, drop 7, tira entre 20% e 40%. Aqui eu escolhi 25%. Reduziu 25% do peso, 10 repetições com 30 kg. Ou seja, eu estou fazendo aquele modelinho decrescente. Executa 10 repetições com 30 kg, tudo sem intervalo, tá galerinha? Tudo sem intervalo, ó, sem intervalo. Fechou essas 10, vai lá de novo, ó. Tira mais 20 a 40, que eu escolhi um terço, 33%, para bater 20 kg, 8 repetições. Feito, né? Acabou? Não, drop set duplo. Vamos fazer um drop set duplo, cadeira extensora com mesa flexora. Agonista e antagonista. Isso é muito show de bola, se você colocar na prática isso aí. Então, sem intervalo. Ó. Fez 12, sem intervalo. 10, sem intervalo, 8. Acabou essas 8? Vai lá para a mesa flexora. Se essa cadeira aqui ela for aquela cadeira que fica flexora também, que você precisa fazer aquele ajuste lá, assim parece um motorista de, de trator, faz lá isso e já arruma para fazer o drop set duplo. E aqui você vai fazer a mesma coisa, para equilibrar o número de repetições. 12 repetições com 30 quilos, aqui. Acabou 12 repetições, sem intervalo tira 33%, faz 10 com 20. Acabou 10 repetições, tira 25%, faz 8 com 15. Fechou, aí descansa. E aí você precisa prescrever o intervalo, se vai ser 30 segundos, 45 segundos, 1 minuto, 2 minutos, 3 minutos. Dentro desse modelinho de drop set duplo, eu fiz uma conjugação que é o expertise do profissional. O que, que eu fiz aqui? Eu coloquei um exercício monoarticular e outro exercício monoarticular. Eu coloquei. Um exercício com enfoque na parte anterior do quadríceps, e eu coloquei um outro exercício que tem um enfoque mais na cadeia posterior. Olha que legal esse conhecimento anatômico e biomecânico. Agora, no conhecimento técnico, se refere à manipulação das variáveis de volume e intensidade. Olha que interessante. Aqui eu fiz uma equalização do número de repetições. São 30 aqui e são 30 aqui. Eu poderia utilizar os outros modelos, ao invés de decrescente de repetições, ou seja, diminuindo as repetições. Eu poderia fazer uma crescente de repetições, começando com menos terminando com mais, sem problema nenhum. Poderia fazer tudo 10 para facilitar. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Essa prescrição, essa autonomia, cabe ao profissional determinar com o que ele tem nas suas mãos. Por isso que não existe verdade absoluta. Tem que ser assim. Não, não é que tem que ser assim. Eu preciso observar o que eu tenho nas minhas mãos. Se não, vai dar ruim. Sem contar que eu dei um exemplo de cadeira extensora, com um mesa flexora. Pode ser que você não tenha nenhum desses dois aparelhos, por exemplo, para trabalhar, mas você pode elaborar de uma outra forma e pergunte de novo quantas séries. Depende. Eu posso fazer essa aí como finaleira, ó. finaleira do treino do meu treino de membros inferiores. Eu tenho lá, por exemplo, um agachamento, um leg press e um stiff. Aí o agachamento tem quatro séries, o leg press eu tenho cinco séries e o stiff eu tenho lá três a quatro séries. Eu posso fazer diferentes métodos. Nesses três exercícios citados agora, E eu posso deixar esses dois últimos para a finaleira do treino. Por exemplo, fazer duas séries disso aí. Faz uma série, começa com a cadeira extensora e fecha com a mesa flexora. E faz mais uma série, a segunda, e começa com a mesa e termina com a cadeira extensora. Cara. Eu vou trazer exemplos práticos de programas de exercício. Supino reto. Vamos pensar que aqui então vai ter um treino de peitoral. E tríceps, tá? tanto faz se é para masculino, se é para feminino, tanto faz. Só imagine o treino. Eu quero que vocês captam os métodos. Aqui no supino reto, primeiro exercício do treino de peitoral. Eu escolhi o supino reto, pode ser qualquer outro exercício. Supino reto com barra. E aqui eu escolhi o método pirâmide truncada crescente. aonde as repetições diminuem, o peso aumenta. Então como que funciona isso aqui para quem não conhece ainda? Ou para quem conhece é sempre importante reforçar, tá? A pirâmide truncada crescente ela tem que ter o aumento do peso ao longo dos intervalos. Ou seja, eu vou selecionar um peso, fazer 12 reps. Acabou 12 repetições, eu vou descansar. Aqui eu escolhi 1 a 2 minutos. 1 a dois minutos é um intervalo bem interessante para o treino não ficar tão longo e para você conseguir bons níveis de recrutamento em relação ao exercício. Um tá? minuto e meio, dois minutos é um intervalo bem bom. Depois do intervalo, Aumenta o peso, faz 10 repetições. Dá mais um intervalo, aumenta o peso e faz oito repetições. Isso é um modelo de pirâmide. Existe também uma diversidade de modelos de pirâmide. Existe modelo de pirâmide crescente, decrescente, truncada, crescente, truncada, decrescente. Existe a gangorra, as ondas, existe pirâmide de tempo. Entre as séries, eu vou oscilando os intervalos. Exemplo: na primeira para a segunda série eu descanso um minuto, da segunda para a terceira série, eu descanso dois minutos. E da terceira para a quarta série, por exemplo, eu descanso 3 minutos. Um exemplo, 4 minutos. Enfim, você vai mudando o intervalo entre as séries. Também é uma forma de pirâmide. Vamos para o supino inclinado, três séries de 10 séries múltiplas. Mantendo a mesma intensidade com um intervalo de 1 um a 2 minutos. Aí quando você fechar o supino inclinado, vamos lá para o pack deck. três séries de drop set. Todas as séries drop set. Eu quero que você raciocine comigo aqui. Tá, mas qual o modelo de drop set? Vou colocar um intervalo aqui também, ó. Um a dois minutos entre as séries. Qual o modelo? Está vendo como não existe verdade absoluta? Eu posso fazer esses três com falha? Essas três séries com falha? Posso. Eu posso fazer um decrescente de repetições? Claro. Crescente de repetições? Óbvio. Sempre com as mesmas repetições? Exatamente. Então você já entendeu a parada e como é que funciona. né? Quem é esse aluno aqui? É um aluno intermediário? Opa, se é um aluno intermediário. O que, que eu posso fazer então? Ó, meu amiguinho, você vai lá para o Pac-Deck agora, tá? Chegou no Pac-Deck, você vai fazer 10 repetições com um peso X. Acabou 10, tira lá 20% e faz mais 8. Acabou lá, faz mais 6 repetições e pronto, fechou. Uma série. Descansa um minutinho e repete, faz de novo. 10 repetições, tira 20%, faz 8. Tira mais 20%, faz 6. Duas séries, descansa de novo. Mais um, dois minutinhos. E faz uma terceira e fechou. Isso é bom para o indivíduo intermediário. Agora, se é um indivíduo avançado, posso fazer todas com falha, extremamente avançado. As três séries com falha? Show de bola, porque o indivíduo ele é avançado ou extremamente avançado. Então, isso vai depender do nível do seu aluno. Seguindo, né? porque tem o tríceps ainda. Ó lá. Olha o que, que eu fiz aqui, fica bem ligado. Olha a mescla dos métodos de treinamento. Aqui eu já coloquei um tríceps testa com uma pirâmide truncada decrescente onde eu aumento as repetições e diminuo o peso. Aqui é o contrário desse aqui. O tríceps testa, nesse caso aqui, ó, ele vai começar com um peso mais pesado e vai fazer 8. Depois de 1 a dois minutos de intervalo, é uma sugestão, você pode fazer o intervalo que quiser, diminui o peso e faz 10 repetições. Aí vai lá, descansa de novo, sentadinho, sentadinho no banco, né? E diminui o peso para fazer 12 repetições. Então ele é diferente do supino reto Aqui eu estou fazendo uma pirâmide truncada crescente e aqui uma pirâmide truncada decrescente. Tudo no mesmo treino. Ó. Eu estou só falando de pirâmide. Aí, acabando o tríceps testa, o que, que eu fiz? Ó? Mantive um exercício com séries múltiplas de 10 para ficar padrão com esse supino inclinado aqui. E no último exercício do treino, eu coloquei um tríceps polia, três séries de drop set. É importante que esses drop sets aqui executados eles tenham a mesma característica deste aqui, a não ser que o objetivo do aluno seja enfoque no peito ou enfoque no tríceps, aí você pode realmente mudar. Se o teu aluno tem um enfoque no peitoral e é um aluno avançado ou extremamente avançado, independentemente se é homem ou mulher, aí sim, joga uma falha aqui. Agora aqui, se a intenção é simplesmente dar um pump maior no tríceps para fechar o treino legal, se é aquele aluno que gosta de sentir o pump para embora, você coloca um drop set ali que tenha por exemplo uma decrescente de repetições já é suficiente. Posso utilizar esse mesmo modelo para indivíduos intermediários, indivíduos avançados ou indivíduos extremamente avançados, desde que o drop set esteja adequado para o nível de treinamento. Então é o seguinte: ó, vamos começar aqui com o agachamento hack. Fica ligado que eu vou colocar aqui para você. Agachamento hack. Primeira série: duas repetições, descansa, 1 a 2 minutos, aumenta o peso, descansa, aumenta o peso, faz 8. E stiff. Excelente exercício, né, Stiff? Olha que massa pirâmide aqui. Ó. Pirâmide, ela é truncada também, só que ela é decrescente. Primeira série, 9. Descansa lá dois minutos no máximo, por exemplo. Tá? O intervalo novamente. Pode ser aquilo que você prescreveu. Não tem uma verdade única exclusiva. Tira pezinho de um lado, tira pezinho do outro, faz 12. De boa, tranquilo. Depois que acabar essas duas repetições, descansa novamente, tira peso e faz 15. Fechou uma pirâmide truncada decrescente. Cadeira extensora. 10 repetições na cadeira extensora. Só que nós vamos fazer um b-set, com um 10 repetições na mesa flexora. Então, 10 repetições na cadeira extensora, 10 repetições na mesa flexora. Isso é um b-set. O que é um b-set? Dois exercícios em sequência, sem intervalo entre o primeiro e o segundo, tendo um intervalo somente ao final do segundo exercício. Depois que você fizer isso, 10 na cadeira extensora e 10 na mesa flexora, você vai descansar. Um minutinho, dois minutinhos, eu vou manter o padrão da minha prescrição no exemplo que eu estou te dando hoje à noite. Quando terminar o intervalo, você vai lá e faz de novo. Dez repetições, mais dez repetições. Um biset novamente. Aí você está me perguntando, tá, professor, onde é que está o drop set nisso aí? Ah, aí que está, ó. O drop set vai só na última. E aí você vai fazer aquele drop set duplo. E esse drop set duplo pode ser com crescente ou decrescente de repetições, ou pode manter tudo igual. Você pode manter tudo igual, 10 repetições. Só que na última série do drop set, presta bem atenção. Na última série do drop set, vai ser assim: ó. 10 repetições, tira 30%, faz mais 10, tira 30%, faz mais 10. Aí vai para a mesa flexora: faz 10, tira 30%, faz mais 10, tira 30%, faz mais 10. Drop set duplo. Conjugado com B7 nos dois últimos exercícios do treino de membros inferiores. Partindo agora para a musculatura de ombro, deltoide, desenvolvimento. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer um espelho dos exercícios de membros inferiores. Então percebe que eu vou manter uma pirâmide aqui. Vou fazer um espelho com um exercício remada alta, como eu fiz com o stiff. Agora, no que se refere aos dois últimos, o que, que eu vou fazer? Elevação lateral. 10 repetições. Acabou 10 repetições? Faz elevação frontal mais 10 repetições. Quando você completar essas 10 repetições no frontal, aí descansa até dois minutos. Por exemplo, nesse sentido, eu tenho o que aqui, galerinha? B7. Uma segunda série, eu vou de novo. Pego o pezinho, faço 10 repetições na lateral e 10 repetições na frontal. Descanso novamente. Na última série eu faço lá um drop set duplo. 10 repetições, reduz esse peso aqui em 20, 30, 40% e faz mais 10. Reduz de novo, faz mais 10. Acabou, vai para o frontal, faz 10, frontal. Terminou 10 repetições, tira 20 a 40%, reduz esses halteres, faz mais 10. Acabou, reduz de novo, faz mais 10. E aí fecha o treino neste exemplo. Então aqui eu tenho uma montagem de programa de treinamento está vinculado aí a musculatura. Membros inferiores e deltóide ou ombro tanto faz, até porque aqui tem um trapézio também envolvido, né, apesar de ter um enfoque anatômico no deltóide, principalmente quando você afasta a pegada, representado é para você aqui esse modelinho no treino. Outra coisa interessante, né, se você pensar, por exemplo, no aspecto anatômico, é que você pode fazer isso alternado por segmento. Exemplo, né? Agora já aproveitando para abrir a cabeça de vocês aí, ó. Eu posso fazer aqui primeiro no rack, depois eu faço o desenvolvimento alterno o segmento de inferior para superior, saio do desenvolvimento, faço o stiff, saio do stiff, faço a remada alta e deixo esses exercícios que tem b -set e drop-set por último no treino. Se você utilizar falha, é importante que você quantifique o número de repetições realizadas em cada série, como eu mostrei para vocês. Por que isso? Porque dependendo do exercício, do momento que o drop-set é executado no treino, e do nível do praticante, especialmente é, extremamente avançado, o que, que vai acontecer? Se você selecionar um peso que esteja muito longe daquilo que você hipotetizou, ele vai explodir nessas repetições aí. Então é importante que você quantifique para que você faça o ajuste do peso nas séries subsequentes. Então, isso é muito importante, a quantificação do número de repetições, em caso de falha. Porque sem falha, tudo bem. Sem falha, você já determinou o número de repetições. Se ele passar uma ou outra repetição, tranquilo, é só ajustar na próxima série. Agora, quando é falha, é um pouquinho diferente, porque a falha eu só poderei quantificar após o encerramento da série em si. Avalie série a série a percepção subjetiva de esforço do seu aluno. É uma sugestão minha, até porque é importante, principalmente para quem trabalha com controle de carga, como eu trabalho. Então, se você opta em trabalhar com controle de carga, seja externa ou interna a percepção ou ambas, né? A percepção subjetiva de esforço é importante para a carga interna. E aí a gente precisa identificar o volume, né? Que daí nesse caso, eu sugiro para quem tem um pouquinho de dificuldade de entender controle de carga, comece pelo número de séries, né? Quantifica, quantas séries o aluno fez no treino todo? Ah, foram 20 séries, beleza. Aí multiplica pela percepção subjetiva de esforço, pela escala de Borg. Aí você pode escolher uma escala de Borg preferencialmente uma escala que seja específica para a musculação, como a escala de OMNI. Aí você multiplica o número de séries pela escala você tem a carga interna. É importante isso. A percepção subjetiva de esforço, série a série, ou exercício a exercício, se você é personal trainer, que você consegue dar uma atenção um pouquinho maior para o seu aluno, Faça isso com um pouco mais de frequência no treino. Eu faço isso também. Se você trabalha com uma demanda muito grande de pessoas, né? professor de grandes grupos, por exemplo, se não consegue fazer com todos os alunos, tente fazer com aqueles alunos que têm um pouquinho mais de dificuldade. Começa assim, tá? no final do treino. Depois você vai ampliando, tá? Tudo é escadinha, escadinha, degrauzinho. Daqui a pouco você tá automático nisso e os alunos estão esperando, inclusive, que você peça como é que foi a sessão de treino. Isso É um trabalho de formiguinha, certo? Galera, ó Beijo no coração de vocês e agora eu fui. Valeu!